De acordo com o Conselho Regional de Medicina, o serviço dos planos de saúde está cada vez pior. Pela tabela da Agência Nacional de Saúde, os médicos deveriam receber cerca de R$ 60 por consulta, mas o valor pago é bem menor. Para o presidente do CRM, vários profissionais se desligaram, porque o lucro das empresas é alto, mas os reajustes dos médicos não. Os planos de saúde hoje inverteram o papel e eles estão mercantilizando essa atenção de saúde, né? Eles cobram essa atenção, compram o serviço barato do médico e vende caro para o usuário. De acordo com o Conselho Regional de Medicina, existem 3 mil médicos e cerca de 35 planos de saúde no Amazonas. Para forçar uma melhoria na qualidade da medicina suplementar, os médicos vão fazer uma paralisação de advertência na próxima quinta-feira, dia 7 de abril, que vai suspender consultas e até cirurgias. Apenas os procedimentos de urgência vão ser realizados pelos planos de saúde. Esta empresa possui 1.370 cooperados. O presidente acredita que eles não vão aderir à paralisação, mesmo recebendo apenas R$ 42,00 por consulta. Ele explica o motivo deste valor ser abaixo da tabela. Nós recebemos dos nossos parceiros para os quais que compram o nosso serviço, para os quais nós prestamos serviço e pagamos os nossos fornecedores, entre eles os médicos, laboratórios, hospitais, etc. O que sobra é que é dividido, depois de pagar todos os outros, é que sobra, é dividido entre os donos, que são os médicos.